Meu nome é José Acrúcio dos Santos, nascido no sítio Sapucaia, município de Arapiraca, dia 11 de setembro de 1945. Tenho lembrança, inclusive, de meus avós que moravam lá, meus tios, tias, primos. Muita gente, porque lá morava e ainda mora boa parte da nossa família. Avós maternos foram Apolinário José da Silva e Teresa Maria da Silva. Avós maternos. Paternos, infelizmente, eu não tenho os nomes, né? Agricultura, vivia de agricultura, de cultivo, inclusive meus pais também. Dos avós maternos, lembro sim, lá no sítio Sapucaia, lembro sim. Cheguei, muitas vezes eu fui lá e a gente convivia muito, né? Por bastante tempo, né? Na minha infância, né? Depois eu passei aqui para a cidade, Arapiraca, comecei a estudar e ia lá só assim de visita. É Luiz Inácio dos Santos, meu pai, minha mãe Maria Teresa de Jesus. É minha mãe, o meu pai não, era Luiz, né? Agora, minha mãe, o apelido dela era Maria Apolinário. Só chamava ela, o pessoal conhecia ela assim, mais próximo, chamava Maria Apolinário, Maria Apolinário. Por que Maria Apolinário? Porque o meu avô, o pai dela, no caso, chamava-se Apolinário, José da Silva. Devido isso, ela também tinha boas amizades aqui em Arapiraca, porque realmente a minha mãe, ela era muito assim, ela fazia amizade com gente muito boa, né, de Arapiraca, conseguiu boas amizades. Aí o povo começou a chamá-la de Apolinário, Maria Apolinário, devido ao meu avô que se chamava Apolinário. Também fazia trabalho de casa assim, costurava roupa para os filhos mais novos assim, enquanto pequenos, ela fazia, costurava, ela mesmo costurava, ela lidava com a casa, né? E então, quando eu comecei a estudar, aí ela começou a se dividir. Ela notou o meu interesse por estudo. Aí ela começou a se dividir de Sapucaia para Piraca. Ela dava assistência lá ao meu pai lá na Sapucaia, no sítio, que o meu pai não gostava da cidade de jeito nenhum. Só vinha se fosse mesmo obrigado a vir, se fosse uma grande necessidade. E também não demorava muito, né? Então, mas a minha mãe sim ficava se dividindo para lá e para cá. Passava 2, 3 dias lá, 2, 3 dias aqui para me dar assistência também, que eu vivia aqui estudando, entendeu? Só ia lá e eu passei a ir lá somente em fim de semana, assim, de 15 em 15 dias, de mês em mês, para ver o meu pai, meus irmãos, né, que estavam lá, que viviam lá, justamente mais lá na roça, né? Meu pai era daqui do Alazão aqui, né? A origem dele, né? Agora a minha mãe era de lá, sim. Não tem muita referência não sobre isso, como se conheceram, né? Agricultura. Plantava, cultivava o milho, feijão, mandioca, batata, entendeu? Mais coisas assim que se consome, né? Hoje é um povoado, né? Um povoado até que evoluiu bastante em relação à época, né? Sítio Sapucaia. Eu creio que seja que esse nome seja de origem indígena. Apesar de que existe, parece que uma madeira chamada Sapucaia. Acredito eu que talvez tivesse muito dessas madeiras por lá, por isso gerou o nome. Mas isso é o que eu imagino. Talvez seja a verdade. Arapiraca, no caso, né? Devido à madeira chamada de Arapiraca, que tinha muitas árvores, né? Com certeza, sim, canafístula, cangandu, que isso deve ser de origem indígena também, né? Os índios davam nome a algumas coisas e o povo acredito que o povo ia colocando aquilo em prática, né? E aquilo terminava virando moda, como se diz, né? Lá perto daquela cacimba, o bairro Cacimbas, né? Que tem Arapiraca, né? Minha mãe, todos faleceram. Minha mãe perdeu a vista, assim, em certa idade perdeu a vista, mas faleceu em casa, né? Exatamente. Talvez por idade também, algum problemazinho de doença que acometeu. Meu pai também, a mesma coisa, faleceu lá no sítio, quando eu, lá no terreno, lá no sítio onde a gente tinha, né? Na Sapucaia, por aí. E ele faleceu, mas bem antes da minha mãe. Meu pai faleceu em 1970, entendeu? Eu ainda era solteiro. Então ele
Ele tinha problemas de saúde, de problema de gastrite. Naquela época, como a gente bem sabe, não havia a facilidade que hoje há de se procurar médico. E ele era também um homem muito assim, desligado dessas coisas. O negócio dele era só roça, só viver, só lá no sítio mesmo. Ele não tinha essa esperteza ou essa, eu acho que é determinação de procurar um médico, de se dar aquilo. E eu sei que a verdade é que ele, parece que a situação dele de gastrite se agravou e ele terminou falecendo. Com a minha mãe, quando ela morreu, eu estava com... ela morreu em 1988. Eu acho que eu estava com quanto? Eu sou meio ruim de matemática aí. Quando ela faleceu, ela, em virtude dela, quando ela tornou-se, eu tinha duas irmãs na época, né? E uma já faleceu, a outra estava viva, graças a Deus. Mas na época eu trabalhava e ela já vivia, eu tinha casado, é claro, e vivia da minha casa, né? E ela ficou morando com uma irmã minha, lá na rua perto da rua Santo Antônio, ficou morando com a Soledade. Com a minha irmã Soledade, ficou morando lá nas casas onde a gente morava antes, né? E eu mudei para outra casa, comprei outra casa lá no bairro São Luís, ali, o Ouro Preto, né? E morava ali. E ela ficou morando com a minha irmã Soledade. Depois, ela veio morar com a minha irmã Joana, a outra irmã minha, comprou uma casa perto da minha casa, lá do bairro São Luís, e ela veio morar com a minha irmã Joana, já doente também, né? Já sem enxergar, etc. Aí foi onde ela veio a falecer, na casa da minha irmã Joana. Foi, ela não tinha diabetes, ela tinha problema de vista que ela não tinha. E então ela se queixava também muito de dores assim no abdômen, entendeu? E aí terminou falecendo, mas também já estava com certa idade. Não, ela... A mensagem que ela deixou foi assim, né? Que ela disse que não sabe, que achava que ia morrer. Ela disse a mim, disse a meu filho, eu vou morrer logo, eu não vou, porque ela era muito ligada a mim, né, a idade dessa, e eu a ela. Ela disse, meu filho, eu acho que eu vou morrer logo, eu sei que eu vou morrer logo. Então, agora, tinha uma irmã minha, essa Soledade, que era desse tipo de pessoa, que ela era separada, não tinha marido, vivia sozinha. Aí ela se preocupava muito com ela, porque ela era desse tipo de pessoa assim, que ela olhava para aqui e comprava uma casa às vezes, né? Tinha a casa dela. Às vezes ela desmanchava essa parede na casa, César sem precisão. Aí fazia outra mais para lá, depois se arrependia e fazia outra mais para cá. Era uma pessoa assim, ela tinha uma espécie de uma ansiedade, né? Muito trabalhadora, muito decente, por sinal ela comprou um terreno lá no Senador Rui Palmeira e deixou lá o terreno para a família dela, que ela já faleceu, morreu de câncer, né? Então ela dizia assim, ela se preocupava muito com ela, com Soledade. Com a Joana ela não se preocupava, porque a minha irmã Joana ela era mais, mais não, ela era dessas mulheres, sabe, equilibrada, segura, né? Mas a Soledade era meio assim, fazia uma coisa, fazia outra, não tinha aquela estabilidade, né? Aí ela ficava preocupada. Aí quando ela ficou com o pé de morrer, ela disse a mim assim, disse, meu filho, eu sei que eu vou morrer logo. Aí eu queria te pedir uma coisa, você tome conta da sua irmã. Não deixa ela sozinha não assim. Sempre fique olhando ela, como é que ela está, conversando com ela, acompanhando ela. Ficou com essa preocupação, né? Entendeu? Então isso aí eu nunca esqueci, que ela disse a mim realmente assim, né? Disse, eu sei que vou morrer. Irmãos, eu tive 8 irmãos. Aliás, comigo 8, né? 8 irmãos comigo. O nome deles é Maria das Graças, né? Soledade, Maria Soledade, no caso. Francisco, Inácio e Maria Joana. E depois vem Petrúcio e depois vem eu. Manuel e João foram os 2 mais velhos. É mais o que... O próximo, mais próximo a mim, que era o Petrúcio, né? Que a gente tinha mais contato. Porque os outros, os mais velhos, eu sou geralmente o mais novo, e os mais velhos, quando, naquela época, tinha aquela moda de quando completava 17, 18 anos, ia para São Paulo, Rio de Janeiro, etc. Os mais velhos saíram, ia saindo, né? Aí ficava o mais novo, que era eu, e o Petrúcio, que eram os 2 mais
mais novos, né? Eram os dois mais novos, então foi a que a gente ficou. E a gente então brincava assim, dessa maneira, se divertia, brincava assim, como já falei. Tinha, minha mãe realmente tinha preocupação, que ela era muito preocupada com os filhos. Mas em virtude dela ver que os filhos, no caso eu, meu irmão, outro, que foi mais contemporâneo a mim, ela sabendo que a gente estava junto com os outros primos, né? Primos, na casa dos tios, na casa dos primos, que a minha família, nossa família era bem família grande, né? E então ela não tinha muito essa preocupação. Só que tinha que saber a hora de voltar, né? A casa era uma casa, de certo modo, grande, não era tão pequena, era grande, mas era de taipa, né? Naquele tempo o povo usava muito, dificilmente, a maioria das casas era tudo de taipa, porque aquela maneira de se fazer a casa tapando com barro, né? Era de taipa, né? Piso era barro mesmo, era piso de terra mesmo, não tinha, fogão era lenha. Isso na minha infância, né? Tinha quarto, né? A casa tinha bastante quarto. Tinha quatro quartos, mais ou menos isso. Tinha duas salas grandes, né? E uns dormiam em redes, outros dormiam em quartos, né? Um pouco diferente. Geralmente era colchão daquele mesmo, colchão de capim, né? De negócio assim. Tinha assim, vendia nas feiras, né? Entendeu? Colchão da época, como se diz. Era, a maioria era capim. Tinha casa de farinha, energia não tinha na época, né? E geralmente a gente se divertia como qualquer criança, só de carrinho, brincando, correndo, banho de chuva, essas coisas. Era diversão, mas completamente diferente. Eram carrinhos feitos de madeira, né? Ou de lata, né? Exatamente. Transportes não tinha. O transporte que tinha era carro de bois e então carroça de burro, já tinha na época, né? Ou então mesmo o cavalo de sela, né? O cavalo de cangaia para transportar coisas, né? Mercadoria para a cidade, que vinham aquelas cargas de farinha, de feijão, de milho, né? Que produzia, vinha vender na cidade, né? E carro mesmo, acredito que muito poucos por lá que tinham carro, porque eu me lembro mesmo só tinha uma pessoa que, mais ou menos na minha infância e adolescência, eu só lembro de uma pessoa por lá que tinha um carro, que eu posso até citar. Era o sogro do seu Adalberto Saturnino, que chamava-se, o nome dele, Josué. Era Josué, o nome dele. Embora tinha uma fazenda lá, não é? No Pau d'Arco, na entrada, na saída do Pau d'Arco, no caso. Ele tinha uma fazenda e ele tinha uma charrete, que me deu carona muitas vezes, que eu vinha para a cidade, às vezes com a minha mãe, e ele nos deu carona na charrete, né? Passava por a gente, sempre suba aqui. E depois disso, era um jipe. Ele comprou um jipe e também chegou a fazer isso também. Ele deu carona muitas vezes. O senhor Adalberto Saturnino, conheço muito, conheço bastante. Ele, a família dele, por sinal, teve os filhos dele foram meus alunos, alguns deles. Doutor Alberto Saturnino, que é juiz, o senhor deve conhecer. Aquele chama de Bilio, né? O apelido, né? Também foi meu aluno. Muitos deles. Aquilo ali era um prazer. Hoje, quando eu ando com o meu carro, fico lembrando do tempo que eu passava. Alguém passava por mim com um carro, eu tinha vontade de futuramente também ter o meu carrinho. Graças a Deus, tenho, né? Isso é uma satisfação grande, né? E então me divertia com meus primos, né? Fazia aquela... juntava aqueles primos. Às vezes ia tomar banho em açude, aquele negócio... Às vezes ia andar a cavalo, às vezes ia... E assim, passava aquele dia, às vezes ia jogar peão, brincar com uma coisa e outra. O açude era na Sapucaia, justamente numa fazenda de um tio meu chamado Odilon Apolinário, que muita gente, era a Piraca toda, conheceu ele. Odilon Apolinário, ficava na Sapucaia também. Tinha um açude muito grande e a gente, geralmente, descia uma ladeira enorme e lá embaixo, às vezes descia a cavalo, outra vez de pé, aí chegava lá mergulhava dentro do açude. Não é coisa de menino, né? De rapaz, de menino. Pessoal assim, de gente nova, né? Não. Aprendia na marra. Porque se não caísse na água, os outros empurravam. Tinha que tomar banho de qualquer maneira, né? Assim. Durante a minha infância, eu, como eu digo, eu estive lá até assim, uns 5, 6 anos de idade, por aí. Depois disso, eu passei aqui para a cidade. Nós tínhamos umas casas aí no Rua São Francisco. Lá na Rua São Francisco, tínhamos duas casas. E então eu comecei a estudar, porque quando eu vi alguém, os meus irmãos mais velhos, meus primos, meus parentes,
lidando com roça, aí logo cedo eu achei que não dava para mim, entendeu? Então eu disse, não, esse é um negócio muito rústico. Aí então eu passei, eu tinha uns meus padrinhos aqui, era Piraca, muito pessoas de certa posição, Manuel Firmino Leite e Eudócia Firmino Leite também, que era a esposa dele, minha madrinha, Dolores Leite, que era o filho, todos eram meus padrinhos, né? Morava, posso citar, ali na rua Espero de Rodrigues, que ainda hoje está lá, o prédio onde eles moravam, a casa toda. Sim, dos meus tios, não, porque naquela época os meus tios geralmente viviam só, o negócio deles era roça mesmo, né? Era trabalho, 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 trabalho e trabalho. Nos meus tios. Agora, primos também, eu tive primos que também despertaram, irmãos também que despertaram para estudar, né? Só que não chegaram a concluir, a cursar, fazer um curso superior e coisa e tal. Pelo menos na época, né? Alguém pode ter feito depois já de rapaz, de adulto, tudo, né? Mas na época mesmo, nós tínhamos duas casas na Rua São Francisco e a gente morava em uma e a outra às vezes alugava, né? Mas uma sempre era... Você sabe onde fica aquele Armarinho Brasil, lá na Rua São Francisco? Armarinho Brasil de um senhor chamado Antonino. Ainda hoje tem lá. Armarinho Brasil, e nós tínhamos duas casas vizinhas. Aliás, uma delas era o nosso, onde está hoje o Bazar Brasil, era a nossa casa que foi vendida a ele, né? Comércio tinha, eu lembro bem, que tinha armazéns de... por ali próximo, né? Armazéns que comprava cereais, Antônio Isidoro, um deles, né? Nezinho Protásio, né? Da família Protásio, eram outros, né? E tinha mais alguns descendo para cá, no momento não me recordo, mas tinha vários armazéns que compravam cereais, né? Até a minha família mesmo vendia, vinha vender, trazia em carro de boi, né? Trazia em carroça de burro, a carga de feijão, de farinha, de milho, que colhiam lá na safra, né? E vinham vender nesses armazéns, né? A água era de cacimba. O quintal de cada casa tinha uma cacimba e a pessoa puxava água, né? Aquele negócio que todo mundo sabe, né? Rua Nossa Senhora de Fátima, assim, é lindo. Eu morava para o José Oliveira, conforme a gente falou agora. Ali, bem ali próximo, tinha uma cacimba que ela era muito... muito solicitada a água dela, que era uma água, o povo achava que era uma água boa. Aí o dono da cacimba, aquela cacimba ficava por sinal, não ficava nem no quintal, ficava na frente da casa, assim, numa calçada, na calçada. Aí eles pegavam, eles vendiam a água, o pessoal, algumas pessoas iam buscar, tinha aqueles jumentinhos, né? Aí botava um negócio que chamava de ancorota, parece que era ancorota, era. Botava no jumento e ia vender nas casas do povo, né? Distribuir, entendeu? Quem não tinha a cacimba na sua casa, ou alguma pessoa que quisesse aquela água, que achava que aquela água era especial, porque era da cacimba do seu Olegário. O nome do homem era Olegário, né? Que tinha essa cacimba, que era muito boa, e a água era boa, então o povo comprava água, muitos compravam água, né? E luz era, a princípio, logo quando eu comecei a estudar, era luz de candeeiro, né? Aqueles candeeiros que muitas vezes até eu botava os pés na sala da Rua São Francisco, botava os pés numa bacia d'água para não dormir, que dizia que não dormia, que era para poder fazer os trabalhos da escola, né? Eu fazia as minhas tarefas, né? De noite, porque eu trabalhava e estudava, né? Eu não tinha tempo assim de dia, eu estava trabalhando geralmente, então eu fazia isso. E o que é que acontece? Então, a luz era de candeeiro. Depois foi que o seu Valdomiro Barbosa criou a luz por meio de um motor, a diesel, né? Lá de frente àquela igreja, a igreja velha, né? Que chamava Igreja Velha. Ele tinha lá uns armazéns, e lá no fundo dos armazéns, fazendo fundo lá com a lagoa, chamado Lagoa, né? Hoje é César Cunha. Aí tinha um motor muito grande, né? Que era o motor, o gerador, que era como começou a luz de Arapiraca. Era tão alto o barulho do motor que eu morava na Rua São Francisco, conforme já lhe disse, perto do Antonino ali, do Bazar do Antonino, não tem mais em Brasil, mas a gente ouvia o barulho do motor dali. Lá da Rua São Francisco a gente ouvia o motor quando estava funcionando, né? Aquele barulho enorme, né, que fazia. Mas era uma luz assim, que acendia às 6 horas, né? Ele ligava o motor. Quando era
10 horas da noite e ligava. Entendeu? Era só assim, só. Exatamente. Então, foi assim mais ou menos a minha infância, né? Depois foi que a luz foi, com o tempo, a CEAL, justamente, obrigou o seu Valdomiro a acampar a luz da CEAL, né? Ele comprou, não foi? O direito de revender, né? Ele comprou, aí foi quando ele passou a ter a luz normal, porque a CEAL também obrigou a ele a instalar posteação na cidade toda, né? Já com a iluminação normal, não é? Embora que era a Piraca, como você disse, era muito pequena, né? Não deu tanto trabalho a ele porque era pequena. Então, mas ele instalou a luz na cidade toda e depois, com o tempo, com bastante tempo, ele, a CEAL, então, quando a Arapiraca completou a 100 mil habitantes, segundo falavam, né? Quando completar 100 mil habitantes, o Valdomiro Barbosa não pode mais ser o dono da luz, ou seja, intermediar a luz, tem que entregar para a CEAL. Aí foi quando completou 100 mil habitantes, o Valdomiro não queria, mas não tem, não adianta lutar contra a força, aí a CEAL obrigou ele a entregar a CEAL. Não foi vender, não, né? Foi entregar, porque era a lei que determinava assim, né? Se vendeu, se indenizaram ele, eu não sei. Mas que a lei determinava assim. Depois de 100 mil habitantes, ninguém pode mais, nenhuma empresa privada pode mais administrar a energia, o fornecimento de luz em município, né? Completou 100 mil habitantes. Então foi isso que aconteceu. Aí a CEAL tomou conta, né? Quando era o motor de gerador, ainda tinha alguém que tinha geladeira, mas era mais geladeira a gás, né? Acho que você já deve ter ouvido falar que existia geladeira a gás, que não precisava de energia. Ela era um gás que era por meio de um negócio querosene que queimava lá, botava lá atrás. Eu cheguei a ver assim, uma já desmontada, tempo depois, já nas sucatas, né? Eles usavam, ela tinha uma tocha atrás, né? Aquela tocha gerava o calor, né? Produzia o calor e o calor se transformava no que é até um negócio interessante, um fenômeno, né? O calor se transformava em frio, né? Mas existia a geladeira a gás, que era chamava-se a geladeira a gás, né? Que gerava um gás. O gás é porque era o gás, tipo um gás óleo que chamava, né? Querosene, né? Tipo, né? Parecido, né? Por isso chamava a gás, não é que fosse gás de outro tipo, não, né? Muito poucos tinham nessa geladeira, muito poucos mesmo. Aí depois, com o evento da energia, foi que foi. Sim, sem a geladeira, carne era geralmente as pessoas tinham uma corda acima do fogão, que os fogões eram lenha, né? Geralmente. É claro, geralmente não, era todos eles eram lenha que não existia. Depois foi que veio o carvão, né? Então tinha uma corda, e naquela corda, as donas de casa penduravam a carne, né? É claro, preparava, acho que salgava, né? Com certeza, e pendurava em cima daquela corda, né? Que tem sobre o fogão. Aí ali iam consumindo. Eu acho que a fumaça do fogão, imagina assim, né? A fumaça da lenha, né? É que conservava a carne, né? E também o sal, porque era tudo temperado, né? Porque ainda hoje tem a carne defumada, né? Muita gente gosta daí. Mas as carnes daquela época, quem morava em sítio, não tinha geladeira, não, que queria conservar a carne, tinha que ser assim mesmo, né? Até botava no sol para secar um pouco, para enxugar, e pendurava sobre o fogão assim, né? A alimentação, geralmente, quem tinha acesso ou condições de ter o leite, né? Geralmente era o cuscuz com leite, né? De manhã. Geralmente, da minha família, meus parentes e tal, quase todos eles tinham gado, né, criavam gado. E então, a alimentação básica que ele via era o leite, cuscuz com leite, de manhã, né? Ou então, meu pai ralava no ralo, né, cuscuz. Madrugada ele levantava, mal que a gente, que Deus o tenha. Mas só via o zoar do ralo, né, ele ralando a espiga de milho, né, cada espiga, que beza de Deus, daquela época, né? Aí ele ralava aquela espiga com toda a paciência e aí a minha mãe, as minhas irmãs, mais velhas, faziam cuscuz, entendeu? Mas era assim. A gente tinha uma na frente da casa,
tinha um curralzinho onde tinha as vacas dormiam, né? Tinha umas vacas que dormiam lá. Aí ele fazia o cuscuz, ele ralava o milho, a minha mãe fazia o cuscuz, deixava lá, e ele ia tirar o leite na frente da casa. Bem na frente da casa, assim, tinha uma... geralmente ele ia tirar o leite, aí de manhã, a alimentação de manhã estava garantida, né? Cuscuzeiro era de barro, geralmente era de barro. Tinha pessoas que tinham de alumínio já na época, né? Mas a boa parte usava cuscuzeiro de barro, de cerâmica, né? Botava um pano para segurar a massa, e o próprio pano já cobria, né? Aí vinha com a tampa. O café era já existia o de hoje, assim, mais ou menos. Mas também o café, muitas pessoas, inclusive a minha mãe, ela usava o café, comprava o café e torrava em casa e fazia, pisava no pilão, tinha um pilão, né? Meu pai pisava no pilão e fazia o café torrado em casa. Por sinal, eu gostava, achava gostoso. Tinha gente que não gostava, eu gostava. E ela gostava muito, que fica um café bem, eu sei lá, bem assim, encorpado, né? Bem, o suco ali vai como se você estivesse tomando o suco do café mesmo. Eu achava assim, né? Gostoso. E então, tinha também o café de feijão andu que ela fazia. Tem um feijão chamado andu, eu me lembro que ela fazia café também de andu. Mas isso era a coisa mais que ela gostava, né? A diferença é o andu, ele é um feijão, ele não tem o sabor do feijão de hoje, né? É quase um feijão neutro, né? Assim, a gente lá no nosso terreno, lá a gente tem isso aí, do feijão andu, né? Geralmente o jantar, no caso, se você se referir ao sítio, né? O jantar, o almoço geralmente, o almoço de quem morava naquela época, hoje é diferente, hoje é até mais sofisticado do que muito da cidade, né? Mas de quem morava no sítio naquela época, geralmente o almoço era, você tinha o quê? Tinha era bacalhau com feijão e farinha, era a charque, né, que chamava de jabá, muita gente chamava de jabá, também com feijão e farinha, né, era o básico, né? E, ou então o peixe, né? Peixe comprava nas feiras e o povo, as pessoas assavam o peixe, comia assado também. Mas o básico era isso, feijão e farinha, né? Mais popular, mais barato, era alimentação barata, porque muita gente achava que quando a pessoa passava numa casa que sentia o cheiro de charque ou de bacalhau, achava que aquelas pessoas discriminavam de certa maneira, né? Tinha um certo preconceito. Achava aquelas pessoas que não tinham condições de comprar carne fresca, né? Não tinha condições de comprar outra coisa e comprava charque e bacalhau, né? Porque eram as alimentações mais baratas, né? Já hoje acontece o que acontece, né? Bacalhau hoje e charque é coisa de quem tem condições, né? Eu comprei muito, eu comia muito bacalhau, charque naquela época, né? Charque, e era charque boa, bacalhau bom, né? Não era desse de hoje, não. Era um bacalhau bom, charque boa. Por causa daquele cheiro forte, né? Mas hoje ninguém quer saber do cheiro forte, quer saber se tem os 80 reais ou 100 ou tanto para dar um quilo de bacalhau, né? Jantar, geralmente também, como digo, quem morava em sítio, geralmente o jantar era também básico, era farofa, né? Geralmente fazia uma farofa, né? E comia assim também, com peixe ou com carne, com bacalhau também, era uma continuidade do almoço, né? Era coisa parecida, entendeu? Ou então, quem já morava na cidade, aí já tinha outra maneira. Já bem depois, né? Antes não, só depois é que começaram a passar esses ambulantes vendendo pão numa bicicleta, né? Entendeu? Numa carroça de burro, né? Entendeu? Mas isso já depois. Ainda criança, 12 anos, 11, 12 anos, a minha mãe me colocou numa marcenaria, né? É uma marcenaria onde faz móvel, né? Que chama de marceneiro, né? Na rua 15 tinha uma marcenaria ali, um cidadão. Parece o nome dele, se eu não estou muito enganado, o nome dele era até Israel, mais ou menos assim, ou Ismael. Não tenho bem convicção, porque faz muito tempo. Então, mas trabalhei um tempo para... assim, para aprender a fazer alguma coisa, eu cheguei a trabalhar numa marcenaria. Ele fazia móvel, assim, num salão, numa oficina de móvel, né? De fazer móvel, fabricozinho. Aí eu cheguei a trabalhar algum tempo. Depois, mais na frente, eu trabalhei numa loja
que era também um fabrico, né? Uma fábrica de calçados, e também fazia o calçado e vendia também calçados comprados das fábricas, né? Era uma coisa misturada. Tanto fazia, vendia os calçados da própria fábrica dele, lá onde fazia atrás, e os sapateiros que faziam atrás os calçados, e que botava lá na frente para vender, e também comprava calçado e recebia calçado das lojas. Então eu trabalhei nessa loja de calçado. Então foi o meu segundo trabalho de infância. Esta loja de calçado ficava ali na rua Final do Comércio. Agora, pior que eu não estou lembrado o nome da loja, realmente não lembro, e nem o nome do dono. Lembro até dos oficiais que faziam os calçados lá atrás. Eu lembro de um deles, pelo menos, que era chamava-se Jonas, que ele fazia esse calçado mais sofisticado, esse calçado com salto, né? Ele fazia, mas o nome da loja eu não estou lembrado. Rafael. Era Rafael. Agora, não sei. Essa loja depois, um tempo depois, fechou. Eu não sei se ele abriu em outro lugar ou se ele saiu de Arapiraca, que ele não era daqui. Ele era de Sergipe. De Lagarto, Sergipe. Tinha outro também, não sei se é parente dele. Esse eu conheci porque os filhos dele estudaram comigo. Fomos contemporâneos. Chamava de Cartacho. Era a família Cartacho. Eu não sei. Agora eu não sei os nomes assim, não lembro. Sei que era do sei o que Cartacho. Que eles tinham também loja de calçado. Foi a minha. O primeiro trabalho foi de uma marcenaria, o segundo foi nessa. Dessa loja de calçado. Tinha, sim. Ah, muitos. É, tinha, sim. Muitos. Encontrava muitos. Eu conheci um que você, se quiser, eu cito um, que trabalhava na própria casa onde ele morava. Lá na frente ele botava a bancada assim e trabalhava ali, fazendo conserto de calçado, etc. Mas uma pessoa muito conhecida que era a Piraca, que o nome dele era Jordão. Jordão, uma pessoa muito decente mesmo, que a gente fez amizade, e eu, por sinal, depois, eu já como professor, ele fez amizade por meio de um irmão meu que trabalhou com ele, e fez certa amizade com ele, e ele, por meio desse meu irmão, também ele passou a me conhecer, que eu ia lá às vezes, assim, e tal. Ele era uma pessoa muito educada. Esse meu Jordão é pai de um ex-aluno meu, que vocês conhecem, Carlos Vanderlei, locutor. O pai dele pode perguntar, se alguém perguntar, como é o nome do seu pai, o Jordão. Entendeu? E o Carlos Vanderlei foi meu aluno. Meu aluno, com muita honra. Currais de fumo tinha bastante, né? Essa beira de pista aí, que hoje é pista, né? Mas na época era curral de fumo de um lado e do outro, né? Geralmente era curral de fumo. Quando eu tinha... Tem em determinados trechos, tinha aquelas cercas longas de labirinto, né? Chamam de labirinto, que é um tipo de um parece que um cacto, né? Que eles gostavam de fazer a cerca com aquilo ali, né? Plantar acompanhando a cerca, que a cerca se acabava às vezes, mas o labirinto ficava lá, né? Então tinha de um lado e do outro, não em todo o trajeto, mas em boas partes do trajeto era tudo cercado de um lado do outro, e por trás daquela cerca era curral de fumo. Muito forte mesmo, né? Fumo era aquela coisa que muitas pessoas plantavam, cultivavam 4, 5 tarefas de fumo. Quando era no fim do ano, muitos deles mudavam de padrão de vida, né? Mudavam de padrão, compravam às vezes uma caminhoneta, compravam às vezes uma já depois, né? Claro, né? Comprava, às vezes, bicicleta nova, que aqui, naquela época era sucesso que fazia, né? Quem comprava bicicleta nova, comprava uma lambreta, uma vespa, uma coisa assim, né? E assim ia, né? Mas o fumo era muito... Por sinal, que todos nós sabemos que o fumo melhorou a vida de muita gente aqui de Arapiraca, né? Muita, muita gente mesmo, né? Plantava também fumo, exatamente. Todo o processo lá, instalava, tinha um virador de fumo, um curador, que chamava de curador, né? Tinha, sim, exato. Quase toda casa de sítio tinha naquela época, porque o povo podia até deixar de plantar outras coisas, mas o fumo tinha que cultivar o fumo, né? Ainda cheguei a participar, mas também vi que não dava certo para mim, porque eu não podia estudar e cuidar de roça lá, né? Ainda tentei fazer uma roça de fumo,
ainda colhi, meus irmãos ajudando, assim, colaborando, né? Ainda fiz isso, né? Mas só uma vez. Depois eu vi que não era a minha praia. Ainda tentei, cheguei a comprar fumo, estocar, guardar também, né? Não em quantidade, mas em quantidade pequena, guardar o fumo. Quando eu vi que não dava certo plantar, aí eu digo, vou comprar para guardar, porque já compra pronto, né? Aí ainda fiz isso, parece também só um ano, e depois eu... Que é onde eu sempre comprava, na bodega que eu sempre comprava coisa, minha mãe comprava, eu também, era uma bodega chamada de... Era uma bodega, justamente, a bodega do senhor chamado Antônio Tumé. Antônio Tumé é o pai, era o pai, é, não é? Só que não é mais vivo. Pai do senhor Mazzaropi, José Mazzaropi. Chama de Mazzaropi, né? Mas o nome dele é outro nome. José Otacílio, o nome dele. É José Otacílio e eu chamo Mazzaropi. Então ele era filho desse seu Antônio Tumé, que morava vizinho a gente. A nossa casa era vizinha o seu Antônio Tumé, que tinha uma casa no meio e a outra era nossa. As nossas casas, né? Vizinho o seu Antônio Tumé, que era esse senhor que tinha essa venda lá, uma venda, né? E mais na frente tinha outra venda, seguindo em frente, tinha outra venda do mesmo lado, que era do chamava de seu, o nome dele era José, irmão de um cidadão, de um radialista, depois que surgiu, muito famoso aqui em Arapiraca, de uma competência boa, chamado de João Rocha. Não sei se você ouviu falar no João Rocha. Pois é, essa venda era de um senhor que era irmão deles, que era um irmão deles, ou é mais que irmão. Era o João Rocha, conheci bastante ele, que foi radialista aqui em Arapiraca por um bom tempo. Não sei se onde é que está hoje. Se... E cruzando já na rua, na Boa Vista, cruzando a rua Boa Vista ali, do outro lado, onde hoje é um negócio de prótese dentária. E então ali era uma venda de outro cidadão chamado seu Cesário, né? Cesário, o nome do... Que hoje os filhos dele ainda existem lá. Pelo menos um filho, dois, ainda existe lá. A venda do seu Cesário. Era as vendas onde a gente comprava coisa ali. Mazzaropi era filho do seu Antônio Tumé. O seu Antônio Tumé tinha só uma... Ele tinha uma perna amputada, né? Aí ele usava... Até está interessante que ele não usava muleta. Ele usava uma cadeirinha, dessas cadeirinhas que fecha... Que abre e fecha, né? Um banquinho, né? Mas que tem um encosto, né? E ela tem aquele parafuso no meio que fecha, né? Aí ele usava aquela cadeirinha, o assento dela usava para o apoio da perna. Aí ele andava tranquilamente, era só com a cadeirinha aqui, tan, usando como apoio da perna e ia para todo lugar. Essa boneca que eu falo, eles vendiam na balança determinadas coisas, né? É do peso, era na balança, geralmente era na balança. Feijão, se eu quisesse comprar feijão. Se tinha uns que vendiam, né? Feijão, farinha, arroz. Arroz já vinha... arroz vinha em saco. Aí eles pesavam na balança, né? Aquelas balanças filizola, aquelas da negócio alto assim, né? Aí eles pesavam e vendiam, né? Ou então já tinha lá pesado, empacotado, lá na prateleira, né? Mas eles compravam em saco e dividiam, faziam os pesos. Não vinha esse arroz industrializado que vem já prontinho de lá das indústrias, né? O querosene eram umas latas grandes, né, de 20 litros, né? E eles então ficavam vendendo, fatiando, né? A pessoa levava uma garrafa, um litro, né? Aí eles já tinham um funil, aí eles despejavam, enchiam aquele funil, aquela garrafa e vendiam o litro de querosene, né? Fui me comprometendo mais com os meus estudos, que a minha meta era estudar. Realmente era, não era roça, não era nada. Eu fui me convencendo cada vez mais de que a minha meta era estudar para viver de outra maneira. Primeiro colégio que eu estudei, Adriano Jorge. A primeira escola foi Escola Estadual Adriano Jorge. E professor do Adriano Jorge era as minhas madrinhas que eram professoras lá na época, né? Dolores, Terezinha Leite... E Chiquinha Macedo, Francisca Macedo, tudo era professoras. E foram elas que me colocaram na escola. Já chamava de Apolinário. Ah, Maria Apolinário, tem que botar esse menino para estudar, e aquele negócio. Aí incentivava a minha mãe também achava certo, né? Aí me botaram para estudar, e eu então fui tomando gosto,
E quando saí do Adriano Jorge, fui estudar, terminar o curso primário, terminei no Adriano Jorge. Quando comecei o curso de ginásio, que se chamava na época, né, curso de ginásio, aí fui para o Colégio Bom Conselho. No meu ensino, no meu curso primário, foi no Adriano Jorge. Primário era de primeira a quarta série, como você bem sabe, né? Aí quando terminei, aliás, era quinta série, na época era quinta série. Aí você ia para uma escola já, que se chamava já o ginásio, né? Curso de ginásio, que só tinha no Colégio Bom Conselho. Aí eu tive que ir para o Colégio Bom Conselho, né? Aí fiz o ginásio, terminei, primeira série, segunda série, terceira série, quarta série, terminei o ginásio, né? No Bom Conselho de Professores, lembro de muitos. Professor Elias, professor de matemática. Professor Metódio, também professor de matemática. Professor Padre Antônio Lima, foi meu professor de português. Um grande cidadão e um grande professor. Raimundo Araújo, doutor Raimundo Araújo, professor de português também. E eu, então, e outros professores. E então foi quando eu tomei gosto para estudar e para me dedicar à língua portuguesa, né? Tomei gosto, por sinal, eu sou professor de português, né? Português e literatura. O Padre Antônio Lima foi um incentivador para mim, porque o Padre Antônio Lima, ele gostava de mim, ele tomou gosto por mim, assim, porque ele viu que eu era bem comportado, modéstia à parte, eu era bem comportado, e gostava de estudar. Os meus colegas detestavam o Padre Antônio Lima porque ele era muito exigente e eu adorava. Aí ele foi sentindo que eu tomei gosto pela matéria dele e ele gostava muito quando o aluno era estudioso. O Padre Antônio Lima, ele tinha uma maneira de dizer assim, ele dizia muitas vezes nas aulas dele. Ele dava uma aula sobre determinado assunto, de gramática, de literatura, de qualquer coisa. Quando ele terminava a aula, se nenhum aluno fizesse uma pergunta, ele dizia, eu não sei o que estou fazendo aqui, estou ensinando a doutores. Ninguém pergunta nada, então vocês sabem de tudo. Eu vou embora. Ele tinha que tirar essa brincadeira, né? Que, por sinal, também foi meu professor na faculdade. Dona Bezinha? Sim. Dona Bezinha foi minha professora no Adriano Jorge, no meu primeira escola. Foi minha professora no Colégio Bom Conselho e foi minha professora na faculdade. No Adriano Jorge era aulas primárias. Português, matemática, geografia, ciência, essas coisas, né? E no Colégio Bom Conselho era desenho, e na faculdade era português também. Que ela também era professora de português. Criou uma gramática. Ela era muito estudiosa, né? Muito estudiosa, muito bem preparada, né? Dona Bezinha. Aí, como eu disse a você, eu sou muito observador. Eu sou um pouco observador, como todos nós somos. Aí, o que é que acontece? Enquanto eu estava estudando, eu estava também imaginando assim como poderia ser o meu futuro. Né? Na época, não existia... Eu tinha vontade. Eu queria ser doutor. Eu achava bonito a pessoa que é doutor, ainda hoje eu acho, claro que sim. Então, o que é que acontece? Acontece que em Arapiraca, naquela época, não existia curso superior. Não existia, né? Na minha época, né? Não existia. Aí, o que é que acontece? Quem poderia estudar, fazer um curso de medicina, de advocacia, ou qualquer outro curso superior, só quem podia se deslocar para Aracaju, Recife, como você bem sabe, Rio de Janeiro, São Paulo, Campina Grande e tal, quem podia se deslocar para lá. Eu não podia porque eu não deixava a minha mãe por nada. Deixar ela, não. Nunca consegui imaginar isso. Eu ia embora, sair de Arapiraca, mesmo que eu tivesse chance, e deixar a minha mãe, não. Eu peguei um apego, além de filho, peguei um apego de que não deixava. Houve oportunidade para eu sair, mas eu nunca fiz. Então, o que é que acontece? Eu não poderia sair para estudar fora. Então, eu fui me aguentando, né? E sempre estudando. Então, quando surgiu em Arapiraca, terminei o que eu tinha de fazer aqui em Arapiraca, que foi o curso de contabilidade do Colégio Bom Conselho, segundo grau. Aí não tinha pedagógico, aí eu já estava ensinando no Instituto São Luís, mas eu não tinha curso pedagógico. Naquele tempo, quem tivesse o curso pedagógico era professor, como realmente é. Quem tem o curso pedagógico é professor, sim, sem dúvida alguma. Então, o que é que acontece? Eu fui fazer o curso pedagógico num colégio em Bom Conselho, Pernambuco, porque eu já estava trabalhando, eu queria meu título de professor.
Apenas, apesar de ser professor de nível médio, mas era, eu queria ter o meu curso, né? Aí eu fiz o pedagógico no colégio, num colégio que no momento não me lembro, não, mas foi em Bom Conselho, né? Eu fiz. Era um curso assim, que você ia lá, assistia, por exemplo, aula uma vez, duas por semana e tudo bem, né? Entendeu? Aí fiz o curso em Bom Conselho de pedagógico. Já tinha contabilidade no colégio Bom Conselho, que também eu sou técnico em contabilidade, porque eu fui de colégio Bom Conselho, e fiz o curso pedagógico. Aí, enquanto isso, daí algum tempo, eu já era professor, já trabalhava como professor no Instituto São Luís, aí fiz o... Passei para o Bom Conselho também, que eu era aluno lá do Bom Conselho, mas quando eu terminei o curso, o doutor Moacir me convidou para ensinar português no colégio Bom Conselho também. Eu era aluno e estudava lá, né? E trabalhando lá no Bom Conselho, ensinando também português no colégio Bom Conselho. Então, o que é que acontece? Aí foi quando surgiu a antiga FUNESA, né? Parece FUNESA, eu acho que era isso aí. Eu sei que era curso de formação de professores, de Arapiraca, era. Ou era FUNESA ou era outro nomezinho, não estou lembrado. Aí eu fui, então, ingressei, fiz vestibular e fiz o curso e ingressei na FUNESA e para fazer o curso de letras, né? Aí fiz o curso de letras, fiz licenciatura curta, que é a primeira etapa, registrei meu diploma, depois fiz a licenciatura plena, aí me classifiquei também no meu diploma, que eu tenho tudo do MEC, está tudo direitinho assinado, tudo registrado. E então eu terminei o meu curso trabalhando e estudando. Tanto é que teve época que eu dava aula no Quintela Cavalcante e ia para a faculdade assistir aula lá. Depois ainda voltava para o Colégio Bom Conselho, às vezes, para dar lá também. A minha vida foi assim. Era tipo zigue-zague, era correndo para aqui e para lá. Mas nunca parei. Há muito tempo, Quintela Cavalcante, muito tempo. Desde o tempo que eu estudava, no tempo que eu fazia o primário ou o curso de... ou o ginásio, o Quintela já existia. Só que naquela época, os alunos do Quintela, para ir para o Quintela, tinha que ser... Era considerado uma escola de... como diz, é de status, né? Na época, né? Tudo até era privado, né? Era escola privada. Então, eu sei que o Quintela, eu não cheguei a estudar no Quintela, mas depois eu fui dar aula no Quintela. Agora tá um complexo, né? Agora é um complexo. Não, na época era uma escola, por sinal, não era tão pequena, sempre foi daquele jeito, né? Foi construído já uma escola para ser uma escola boa, né? Na época. O Quintela Cavalcante já era... Uma boa escola, né? É. Depois foi que a Pedro Reis era um anexo, né? Na verdade, era um anexo do Quintela. Aí depois ele depois foi separado, né? Participei de grêmios estudantis. Muito tempo, né? Durante o meu tempo de estudo, eu sempre participava de grêmios estudantis, né? Que, por sinal, eu lembro até de alguns colegas de escola, né? Que participavam junto de grêmios, que participavam de grêmios juntos, a gente fazia parte da diretoria dos grêmios, né? Que naquela época era realmente bem valorizado e bem movimentado, os grêmios escolares, né? Que fazia aquele júri sobre a pessoa, por exemplo, simulando ser um advogado, o juiz e o promotor, né? Fazia aquilo ali, né? Os próprios alunos faziam aqui nas escolas, até o doutor Moacir, no Colégio Bom Conselho, ele gostava muito de assistir, né, os alunos desempenhando aqueles papéis. Aí eu tenho, até como lembrança, nos grêmios que a gente fazia, os colegas de grêmio. Um deles, né? Severino Leão, que foi prefeito de Arapiraca, né? Mas só que não era meu contemporâneo, ele já era mais avançado, assim, nos anos, né? Mas a gente fazia parte dos grêmios, a gente se encontrava, né? Sebastião Cândido, Dr. José Ventura, que é advogado, pai daquele promotor, né? E muitos outros fazia grêmios. Sebastião, aquele que é dono do hotel, parece que já morreu ele, daquele hotel lá da rua, do calçadão, esqueci o nome agora. Então eu sei que muitos deles, então a gente participava de grêmios e fazia reuniões. Às vezes a gente fazia reuniões lá na Câmara dos Vereadores, de Grêmio Liberal, na época, né? A gente fazia reuniões lá na Câmara, né? Também fazia reuniões simulando também. Por isso que eu digo, naquela época era muito movimentado. O estudante naquela época se movimentava muito bem.
fazia reuniões simulando o político, né, o vereador, simulando, quer dizer, fazendo aquela espécie de dramatologia, né? Simulando o vereador, o que é que fazia o vereador, o presidente da Câmara, ou era o presidente da Câmara, ou era isso, vereador, ou era isso e aquilo. Mas a gente fazia isso também, né? De modo que se movimentavam bem, era, a gente realmente era bem movimentado. Fazia festas, festa de São João, sempre fazia, carnaval, tudo a gente fazia, organizava e fazia, alugava, às vezes nem alugava, às vezes pedia um salão do seu Decamoço, né? Um armazém, aí fazia a festa de São João ali, né? Enfeitava tudo, com bandeira, com tudo, lá o negócio. Muito estudante, né? Tudo unidos, aí fazia aquelas festas bonitas. Quadrilha, meu Deus do céu. Quadrilha a gente fazia todo ano fazia aquelas quadrilhas bem movimentadas. Grêmio Estudantil. Tinha o Grêmio Estudantil Nossa Senhora do Bom Conselho, que era do Colégio Bom Conselho. Cada Grêmio, você estudava no Bom Conselho, tinha o seu Grêmio Bom Conselho. Tinha as outras escolas também, que tinham os seus Grêmios também, né? Até a gente, às vezes, justamente fazia aqueles convites a outros Grêmios para se apresentar naquela escola, né? Pedro Reis foi o dono do Instituto São Luís, o fundador do Instituto São Luís, que foi meu patrão. O professor Pedro Reis foi quem me colocou lá no Instituto São Luís. O professor Pedro Reis, ele só tinha o curso primário, segundo eu me consta, né? Ele só tinha o curso primário. Só que ele era de Porto Real do Colégio, mas instalou-se em Arapiraca e fundou a escola, o Instituto São Luís. Então, o que é que acontece? Ele era só tinha o curso primário, a formação dele era o curso primário, mas ele é o seguinte, ele era tão inteligente e tão preparado, esse primário dele valia como uma faculdade, porque se alguém naquela época, aqui era Arapiraca, como eu vi algumas vezes, isso eu assisti, quisesse tirar dúvida de qualquer palavra em português, em latim, ele sabia latim. Se alguém tivesse uma dúvida, é o professor Pedro Reis. Porque na época não tinha muito esse negócio de Aurélio Buarque, né? O dicionário, muita gente não tinha, né? Muita gente não tinha. Professor Pedro Reis, eu estou com a dúvida aqui. Às vezes, quando ele entrou o telefone, aí às vezes ligava para ele. Professor Pedro Reis, palavra tal como é. Pronto, dizia como era. Entendeu? Era assim, ele era um mestre. E ele também, o seguinte, tinha uma inteligência fantástica. Porque ele... na época, quando se instalou o telefone em Arapiraca, ele era uma agenda telefônica. Se você perguntasse, qual é o telefone de fulano e tal? É isso, tal, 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 tal. Qual era o telefone de fulano? Era assim, ele era assim. Era uma verdadeira, um cérebro, como se diz, um cérebro humano, mas ao mesmo tempo como se fosse como se diz hoje, uma agenda, né, eletrônica, né? Ele fundou, construiu a escola, o Instituto São Luís. Ele construiu, fundou. Então, quando ele... ele ensinando, a escola funcionando, etc. Lá vai, porque ele tinha aquela prática de... O povo gostava dele porque ele dizia, quando o pai ia matricular um filho, ele dizia, olha, senhor, todo mundo que queria uma escola boa só procurava o Instituto São Luís. A verdade é essa. Vinha gente de fora de São Paulo já informado. Funcionário de banco só botava os filhos no Instituto São Luís, que já vinha informado. Quando vinha transferido de fora, né? Mas ele dizia, diz, olha, seu fulano, aqui tem aí tirar da gaveta uma palmatória. Mostrar, olha, aqui a gente usa isso aqui. Se o senhor não quiser que o seu filho tome bolo, se ele merecer, se não merecer, não vai. Mas se merecer, toma bolo. Se o senhor não quiser, o senhor leve para outra escola. Matricule em outra escola. Ele dizia isso, todo mundo que ia matricular o filho, ele dizia. Era uma prática dele. Então ele fez o quê? O professor Manuel foi aluno dele. O professor Manuel foi aluno dele. Aí ele pegou uma afeição pelo professor Manuel. O professor Manuel também era uma pessoa muito decente, muito conceituada, né? Um rapaz muito decente. Aí foi aluno dele. Aí ele foi convidou o professor Manuel, que ele não tinha filhos, o professor Pedro Reis, diga-se de passagem, ele não tinha filho. Então, ele convidou o professor Manuel para trabalhar com ele. Aí o professor Manuel, então, aceitou e tornaram-se como se fossem amigos e, ao mesmo tempo, pai e filho, porque o professor Manuel era como se fosse um filho dele, entendeu? Ele tinha maior afeição por ele. De modo que ele terminou colocando o professor Manuel como sócio dele na escola. Ele deu uma parte da escola ao professor Manuel. Deu de presente. Por sinal, quando ele morreu, ao invés da escola passar para
os parentes dele, sobrinhos, etc. Não, realmente deixou o professor Manuel, que era pessoa de vamos dizer assim, de amizade dele, de confiança, né? Então, é isso que aconteceu. O professor Pedro Reis, ele, infelizmente, ele, conforme já falei antes, ele era um baluarte, né? Um camada muito, muito, muito esforçado, gostava de Arapiraca, amava Arapiraca, mas ele foi acometido de uma doença de diabetes, e depois do diabetes ele também foi acometido daquela doença que começa a ficar vermelha as pernas, inchada, etc., porque aqui chama de, parece, se eu não estou enganado, parece que o nome é, não sei se é, não sei que nome é aquela doença, mas parece que um chama de parece que é alisipela, um negócio assim, alisipela, outro chama de varize, né? Acho disso que é varize, alguma coisa assim. E ele então terminou ter que amputar uma das pernas e depois a outra perna, e o resultado foi que ele, sim, perdeu a vista e terminou morrendo. Quando faleceu, o professor Manuel, que já era sócio dele, conforme eu já lhe disse, ele já tinha. Aí ele entregou, o professor Manuel tomou conta da escola, né? Assumiu definitivamente a escola, quer dizer, sozinho, né? Porque antes eram os dois que assumiam a escola, né? Eu fui justamente convidado por ele lá, fui informado por meio de uma professora minha, uma ex-professora minha, Belissa Leite, que era da família do meu padrinho, era irmã, era prima do meu padrinho, Manuel Firmino Leite, né? Ela era prima. E tinha sido também minha professora. Então, ela, conforme já disse, a minha mãe fazia boas amizades, e ela, por meio da minha mãe, me conheceu e também passou a ter uma certa simpatia por mim, no caso, como uma criança, que foi aluno dela, um adolescente, né, no caso. E então ela informou ao professor Pedro Reis, pediu ao professor Pedro Reis, na realidade foi isso, né, pediu a ele que arranjasse um trabalho para mim, assim, se ele não podia arranjar, etc. Aí ele foi e disse, mandou dizer que eu fosse lá. E quando eu fui lá, ele fez algumas perguntas e disse: amanhã você pode vir aqui para começar a trabalhar. Aí o que é que acontece? Eu fui trabalhar no Instituto São Luís como professor, ensinar adultos, pessoas que, da época, eu devia ter uns 18, 17 anos, 18, por aí. Aí ele me entregaram uma sala à noite, noturna, com mais ou menos uns 15, de 10 a 15 alunos, que eu posso citar, os alunos todos adultos, e muitos deles até empresários, comerciantes, né, que queriam aprender a ler, que na época muitos não sabiam, que eu posso citar alguns. Nicodemos foi meu aluno. Muita gente, não sei se ele lembra, mas eu lembro. Severino Bananeira foi meu aluno. Ovídio do Bazar, todo mundo conhecia, né, que tem um bazar lá no comércio assim, foi meu aluno. Zé Pivete foi meu aluno da Radar. Mas esses aí e outros podem perguntar, que eles vão confirmar com certeza. Foram meus alunos. Eles, muitos deles, ricos, bem-sucedidos, né? Então eles iam, eles queriam aprender a ler para assinar cheque, para administrar o comércio deles, né? Porque eles não sabiam, dependia de outra pessoa. Muitos deles dependiam para preencher um cheque, tudo dependia de outra pessoa. Então eles queriam aprender. E eu alfabetizei a todos eles. Lembro, na primeira aula, lembro. As primeiras, né? As primeiras aulas eu lembro. As primeiras aulas eu estava tão empolgado ensinando gramática, regras de gramática, ensinando regra de matemática, fazer contas, né? Tirar contas, né? Fazer contas, somar, subtrair, multiplicar, etc. Ensinando frações, ensinando tudo aquilo eu sabia, né? Ensinando verbos, conjugar verbos, tudo aquilo eu fazia. Ele se empolgava muito, via o meu interesse. E eu ficava também tão empolgado que, às vezes, era noturna a aula, né? Começava às 7 horas da noite e terminava às 10. Certinho. Aí o que é que acontece? Muitas vezes eu estava tão empolgado que o diretor, o professor Manuel ou o professor Pedro Reis, quando dava fé, batia na porta, assim, na sala. Professor, olha, já tá na hora. E eu não estava nem aí, eu queria continuar
Entendeu? Eu queria, dependendo de mim, eu ia para as 10h30, para as 11h, porque por causa da empolgação, né? Eu sentia que eles tinham interesse de aprender, não é? Eles tinham interesse de aprender e eu gostava demais. Porque para o professor sabe disso, né? Que para o professor, quando ele sente que o aluno está interessado, aquilo para ele é um preenchimento, é uma satisfação, ele se sente confortável, né? E confortado, porque ele sabe que o aluno está absorvendo o que ele está fazendo, falando, e sabe que o aluno está gostando do que ele está falando, aí ele está fazendo a aula dele, porque quer ver frustração é você dar uma aula e você perceber que o aluno ou não está prestando atenção às suas aulas, aí uma frustração do professor, ou então o aluno não está entendendo coisa nenhuma. Isso é que, muitas vezes, deprime o professor. Mas quando você sente que o aluno está gostando, está absorvendo, aí você se empolga, né? Por isso que eu também me sentia muito à vontade e muito satisfeito. Só as crianças, criança, né? Aquelas que justamente, muito pouco também, usava muito pouco. Tinha professores que gostavam, eles gostavam mesmo de usar, mas eu não. Usava pouco e também só naqueles casos extremos, entendeu? Quando o aluno realmente não queria saber de nada. Não queria nada com nada. Para mim, o aluno podia até não ser estudioso. Agora, eu queria que ele fosse bem comportado. Para não dar mau exemplo aos outros, né? E para também não tirar a minha concentração. Porque você está ensinando. Você está dando a sua aula. Uma aula sobre qualquer assunto, né? Você está fazendo um esquema no quadro, ensinando alguma coisa. E você vai dizer, professor, aluno tal aqui, fulano de tal, me deu uma piava, bateu na minha orelha, deu um beliscão. Isso aí atrapalha. Aí você não pode deixar, né? Deixar sem um, naquela época não podia, né? Deixar sem um exemplo, sem uma correção. Você tem que tentar corrigir, né? Hoje não. Hoje, se você corrigir, você vai terminar sendo expulso da escola, né? Com certeza, muitos pais pediam para castigar se fosse necessário. Eu tive muitos pais que diziam, olha, tome conta do meu filho lá. Faça o que for preciso. Como a história que eu estava contando ao Sandro, do irmão da Rosa Gonzaga. Né? Que ela disse a mim, disse, ó, professor, tome conta, faça o que puder fazer para ver se a gente melhora esse menino. E eu consegui. E não foi, não precisou muito de esforço, não. Para o Abraão, eu usei mais a estratégia, né? A psicologia do que mesmo o palmatório. Ele levou alguma coisa, eu acho que sim. Nem lembro, né? Mas que foi muito pouco, porque realmente ele era meio danadinho mesmo, ele sabe disso. Depois ele mesmo reconheceu. Ah, hoje é quando se encontra, é um abraço, é aquele abraço, é aquela amizade, nem sequer se lembra de nada, quer saber que fez amizade comigo, que ele foi meu aluno lá no Instituto São Luís e depois foi no Colégio Bom Conselho também, já rapaz, né? No Colégio Bom Conselho ele já estava rapaz. E aí pronto, ele fez amizade comigo, quando ele me vê, ele se aproxima, me abraça e coisa e tal, é assim. Eu vejo assim, que naquela época, sim, era muito respeitado os professores. O professor, como a gente via muito, o professor era o segundo pai, né? A professora era a segunda mãe, que os alunos realmente... O pai e a mãe entregavam na escola e recomendavam, conforme eu já falei, talvez, que o pai e a mãe era o professor ou a professora. Queria saber se o filho estava aprendendo e estava se comportando bem. Na vida tem muitos, tem muitos. Eu já citei, não sei se já citei, no Instituto São Luís, teve o professor Mauro Evangelista, que eu não posso deixar de citar o nome dele, porque foi uma pessoa muito importante para mim, que ele era uma pessoa muito decente e, por sinal, meu compadre, né? E teve José Oliveira, teve Oswaldo César, teve Manuel Silva... Teve Ademar, professora Djaura, tudo isso lá do Instituto São Luís, né? E teve muita gente mais, que no momento a gente não lembra tudo, né? Mas teve uma boa, era uma turma grande, né, de professores. E no Bom Conselho teve outra turma também, que a gente estudou, aliás, trabalhou durante um bom tempo no Colégio Bom Conselho. Como, por exemplo, o Colégio Bom Conselho, eu tenho o professor Benildo Medeiros, né? Benildo, professor, meu colega, foi meu colega,
Professor Elias foi meu professor, depois passou a ser colega, porque eu passei também a trabalhar lá. Professor James, professor, muito, que a gente termina esquecendo, né? Mas teve uma grande... que eu passei muitos anos também trabalhando no Colégio Bom Conselho, porque a gente, de repente, assim, a gente esquece muita gente boa. Quais colégios? Primeiro colégio foi o colégio da Canafístula, um colégio estadual da Canafístula, uma escola estadual da Canafístula, onde eu comecei. A minha lida, quer dizer, no estado, né? Depois do Bom Conselho. Quer dizer, sem falar no Bom Conselho. Primeira escola do estado que eu trabalhei foi aliás, Escola Estadual do Canafístula. E a segunda foi o Costa Rego, Escola Costa Rego, também do estado. Todas essas foram do estado, né? Mas isso eu trabalhava mais concomitantemente com o Colégio Bom Conselho, Instituto São Luís, né? Eu trabalhava no estado, mas trabalhava também nas outras escolas, né? Então, eu trabalhei, por exemplo, no Costa Rego, como já falei, no Quintela Cavalcante, e, por exemplo, na Padre Jefferson, essa das Guaribas, que eu fui diretor também durante um tempo, na Pedro Reis, aquela anexo do Quintela, e Premen, que foi onde foi a última escola onde eu trabalhei, do estado, foi o Colégio Premen. Eu me aposentei, até que não vou lhe dizer a data exata, mas posso lhe dizer que foi aproximadamente no ano 2004, por aí, 2004, que eu me aposentei mesmo, né? Porque quando eu me aposentei pelo Instituto São Luís e Bom Conselho, que eram escolas privadas, né, particulares, era INSS no caso, mas eu tive que continuar ainda trabalhando pelo estado, para completar o meu tempo, porque eu passei... O tempo que eu passei na escola Padre Jefferson, na época, não contava, porque eu era diretor, não contava para a aposentadoria. Não sei se pouca sorte minha, quando eu acabei de pagar o tempo, aí essa lei foi extinta, que aí passou a contar, né, como diretor de escola, né? Mas eu perdi, não gozei desse privilégio. Senão eu teria me aposentado logo quando saí do Instituto São Luís do Conselho, né? Sim, me aposentei, sim. Continuo estudando muito, não, mas continuo reinando com alguma coisa assim, lá no terreno, né, cultivando alguma coisinha, cultivando, quer dizer, tratando de alguma coisa, né, cuidando de uns pezinhos de fruta que tem lá, uma coisa assim, né, ajeitando o sítiozinho que tem lá, né, me ocupando de alguma maneira, que eu não sei estar parado de jeito nenhum, criando umas galinhazinhas, coisa assim, né. Eu lembro que foram meus alunos, pessoas públicas, Ricardo Nezinho foi meu aluno. A irmã dele foi minha aluna. Eu sei que a irmã dele foi minha aluna também, na mesma época, né? O irmão dele também estudou comigo. Mas tem mais gente que estudou comigo. Tem o Dudu Albuquerque, as irmãs dele estudaram comigo. Muita gente. É porque daí, citar nome assim é meio complicado. Depois vai lembrando, com certeza. Mas tem muita gente. Como já falei, tem o... que foram meus alunos, pessoas, como se diz, tem o doutor Alberto Saturnino, não sei se eu já falei, né? Do Alberto Saturnino, que é juiz, tem os irmãos dele estudaram comigo. A antiga Feira da Piraca, sei que era uma feira uma feira muito extensa, muito grande, e uma feira que agregava muita gente, não só daqui do município, mas de outros municípios, até de outros estados. Eu lembro da minha adolescência também, que eu tinha colegas, assim, adolescência, e talvez até da fase da passagem da adolescência para adulto mesmo, eu lembro que eu tinha colegas que eram mecânicos, né? Eu tinha colegas mecânicos, assim, que a gente gostava de se encontrar, de conversar, etc. Eu morava perto também lá, e esses colegas meus, muitas vezes, recebiam fregueses que levavam carro para eles ajeitarem, que vinham de Caruaru, dia de feira. Eles iam da feira vender calçado, vender roupa, vender isso e aquilo, e deixavam os carros lá na oficina para ele fazer revisão. Entendeu? Então, a Arapiraca, ela agregava gente não só daqui, mas de todo o estado. Entendeu? Então, eu acho que era uma feira muito gigantesca, né? Muito gigantesca. Em relação à de hoje, eu acho que mudou muito, porque a de hoje, eu sei, realmente eu fui. Eu ia procurar lá um negócio da feira para esse dia,
Mas quando eu cheguei lá, para falar a verdade, meu Deus, que feira é essa? Em relação à feira de Arapiraca, não existe quase mais feira, né? É diferente, né? Mas também a época é outra, né? Os hábitos vão mudando, as pessoas, a mentalidade das pessoas vão mudando. Então, o povo deixa de comprar muita coisa na feira, compra nas lojas, nos mercados, né? Que tem de tudo também, que vendia na feira, hoje tem. Então, quer dizer que as feiras de feira livre, realmente, eu acho que, se não estiver em extinção, mas está no caminho. Porque, na realidade, para falar toda a verdade, eu nunca fui muito adepto de feira livre. Não, nunca fui. Se eu puder, às vezes eu digo à minha esposa, eu digo, olha, se eu pudesse, se eu fosse o Camaro e tivesse muito dinheiro, eu fazia assim, eu dizia, olha, tome aí, aluga um carro, freta um carro, qualquer coisa, e vá fazer isso para a feira. Mas eu não iria, porque eu não gosto de feira. Ainda bem que hoje eu não vou também, né? Não ando em feira. Mas que eu nunca gostei de andar na feira, não é por nada não, é por causa do incômodo. Principalmente como era a feira de Arapiraca, antigamente, né? É aquele incômodo de você andar fazendo manobra com todo cuidado para não pisar nos pés dos outros, porque aqui era assim, né? Era muito cheio, né? E foi ficar, sei lá, aquele arrojado, principalmente numa época de calor como agora, já pensou ser no meio de uma feira, Ave Maria, entendeu? Porque antigamente era assim mesmo, você andar numa feira aqui, você tinha que andar procurando onde passar melhor, porque era muito agitada, muito... A Praça Marco, durante um bom tempo, a rapaziada, a juventude, os adolescentes, os rapazes, moços, sempre ficavam passeando na praça, né? Sempre iam para as praças passear, assim, dar umas voltas, coisa e tal. E época teve uma época que construíram na Praça Marco, fizeram uma reforma muito bonita, muito para a época, fez sucesso. E montaram uma fonte luminosa, né? Isso aí devia ainda hoje existir, né? Porque era uma coisa muito bonita. Uma fonte luminosa e sonora, né? Porque a fonte, ela jogava jatos de água para cima de acordo com o ritmo da música, né? De acordo com a pancada da música, o ritmo, ela jogava os jatos, né? E coloridos, né? Os jatos coloridos, era cada um de uma cor, né? É uma coisa fantástica, muito bonito ali. Quando chegava ali, era uma atração que fica francamente muito interessante. Marcou, com certeza, é. Lanchonete que a gente saía, mas era sorveteria Pinguim, né? Para tomar lanche, né? Para fazer tomar um sorvete, comer um doce, uma coisa assim, era a sorveteria Pinguim, de um senhor chamado Mário, né? Mário da Pinguim. Ficava na esquina ali da Praça Marx, estava chegando na Praça Marx. E outra lanchonete era era do Benedito Sá, irmão do Zé de Sá. Ele montou também um restaurante no outro lado, vizinho Sintrianon, por ali, né? Ele montou ali um tipo de um restaurante muito bom também. A turma frequentava muito, ia comer cartola, uma coisa ou outra lá, um bocado de, assim, de, entendeu? Tinha isso aí, tinha outros locais, mas o mais frequentado que eu me lembro agora era aquele, né? Da época era cinema, muito bem. Era aqueles shows de calouros que tinham, que eram muito bons, muito bem administrados, bem apresentados, né? Para a época, muito, muito bem. Que geralmente era o Zé de Sá, né? Tinha outros também, mas o principal era o Zé de Sá. E os participantes dos shows de calouros, geralmente, era Maurício Fernandes, era Dailton Reis, era... E outros cantores que tinha da época, né? Eu sei que tinha uma turma grande que gostava de cantar, de se apresentar, e aquilo ali movimentava a juventude toda, e enchia o cinema, lotava o cinema. Sem Triunfo, geralmente era o local que eles escolhiam, né? A gente escolhia. Aí lotava o cinema de estudante, né? Para assistir aquele show. Era muito bom, muito, muito, divertia bastante a juventude. E tinha também o cinema, os filmes que a gente assistia, que eu mesmo era viciado em cinema, toda semana eu tinha que ir. No sábado, era sábado, domingo, segunda. Sábado e domingo era o filme, né? Filme que a gente gostava de assistir. E na segunda-feira era por causa de um seriado que tinha, né? Aquele seriado a gente era viciado, eu mesmo gostava de... Era muito, muito filme, muito, muito seriado. O filme tinha um que chamava de Rockland, era um artista famoso, e lá vai, tinha...
Mas eu me lembro de outros. Sim, filmes com aquele Mazzaropi, Cantinflas, e uma série de outros artistas a gente sempre gostava, né? É, filme policial, a gente gostava bastante. Comando de Bang era um dos mais preferidos também, né? A turma gostava, né? Cine Trianon e depois o Cine Triunfo, que foi... Mas o Cine Triunfo já foi construído depois, bem depois do Trianon. O Trianon foi o pioneiro, né? Aí depois foi o Cine Triunfo, que foi construído por um senhor chamado Anísio, esqueci o nome dele, construiu um cinema muito bom, que ainda hoje existe o prédio lá na Praça Pereira Lima, na Praça da Prefeitura, né? Do antigo Cine Triunfo, né? O Trianon era o Dr. Moacir e do Dinho, né? Eram os dois donos do Cine Trianon. Depois o Dr. Moacir saiu, que era uma sociedade deles dois. Depois o Dr. Moacir saiu, ficou só o Dinho. O Dinho, você deve conhecer. Então, ficou o Cine Trianon. Depois fechou o Trianon, ficou o Triunfo, que é cá na Praça da Prefeitura. Um cinema muito bonito que ele construiu ali. Era onde se realizava mais esses shows, que o Cine Triunfo era mais aconchegante, né? As festas mais bonitas que eu lembre eram as festas que a gente chamava festa da padroeira, né? No comércio, que ali enchia, montava um parque ali, na época, muito bonito, né? Para a época. E o comércio ficava, aquele comércio aí de lado a lado ficava lotado, né? De gente. Ali era para andar pisando uns nos pés dos outros. Muito cheio, né? Então montava também o já citado aí José de Sá, era quem assumia a parte de músicas, né? Para montava um serviço de som e ele ficava então, era quem administrava isso, né? Para oferecer música, não ficava o rapaz oferecendo música às moças, as moças oferecendo música ao rapaz, né? Fazendo a espécie da paquera, da conquista, né? Então, isso movimentava muito a praça, aliás, a festa padroeira. E havia também outras festas, como a do Alto do Cruzeiro, que era na passagem de ano, né? E festa das Cacimbas. Cada bairro tinha uma sua festa, né? Cacimbas tinha uma festa. Aqui da Boa Vista tinha uma festa, né? Acho que ainda hoje tem. A daqui é a festa da Boa Vista mesmo que se falava, né? É da padroeira daqui, da igreja do Parque da Senhora de Fátima, né, se não estou enganado. A padroeira daqui, da Boa Vista, né? Então, em cada bairro ou povoado, tinha uma festa. Festa da Massaranduba, festa do Cangandu, festa do... Tudo quanto era de sítio, geralmente onde era um povoadozinho, né? Era uma festa, né? Sempre com fundo religioso, com certeza. Exatamente. Né? O Zé de Sá era um verdadeiro, assim, promotor e criativo, né? Ele era cheio de criatividade. Ele criava coisas e aquilo que ele criava, na minha avaliação, aquilo que ele criava sempre ficava bonito, sempre dava certo, porque o povo gostava muito, né? Ele como locutor, ele era um artista mesmo, Zé de Sá, né? Ele como apresentador de alguma coisa, ele como organizador de uma festa, quando botava o Zé de Sá, todo mundo sabia que ia sair coisa boa, porque ele realmente era uma pessoa muito preparada. Concordo em gênero, número e grau, né? O Zé de Sá, Arapiraca, deve muito a ele. O Zé de Sá, naquela época, ele promoveu muita coisa aqui que as pessoas viraram... Era a verdadeira atração. Pastoril. Porque o pastoril que o Zé de Sá organizava... Não era como muitos que se vê. Eu já tenho visto outros, mas não era daquela maneira. Era o pastoril que você ficava assim, de olho ligado mesmo, porque era muito bem organizado, muito bem feito, né? As músicas que eles selecionavam para o pastoril, a instrução que eles davam para as mocinhas, meninas, crianças ou moças, né? Até moças, né? Que participavam do pastoril, todo mundo gostava. Formava aquela política, né, partidária, né? Azul e vermelho. Aí ficava uma ala azul, outra ala vermelha. Quem era do azul não podia ficar no vermelho. Tinha que ser cada um na sua ala, né? Aí aqueles empresários aqui de Arapiraca, muitos deles, né? Comerciantes, empresários. Aí iam e eles faziam aquela espécie de elogio, de propaganda, né? Daqueles empresários e eles ficavam
cativo, né? Naquele negócio, gostando daquele negócio, e ia toda noite ia assistir. Tinha lá a mesa lá já separada. Assim, se um empresário, por exemplo, uma pessoa qualquer, que tinha condições, se dava, botava, por exemplo, lá, R$20, por exemplo, né? Aí o outro já queria botar 25 na pastorinha, né? Que é para cobrir, né? E isso aí é. Quando era no fim, o pastorio arranjava um bocadinho. E aquele dinheiro era empregado nas obras da igreja, né? Geralmente, tirar as despesas, né? E nas obras da igreja, né? Aquilo ali era um. Vê que serviço bonito ele prestava, o Zé de Sá, né? Que ele não fazia aquilo para ele. Porque se fosse para ele, ele tinha morrido milionário, né? Porque angariava muito dinheiro. Mas só que ele sempre foi uma pessoa simples, começou e terminou de uma pessoa simples, né? Porque o negócio dele era servir. Ele gostava de servir, não era tanto de ser servido, era de servir. Por sinal, ele deixou, como você bem diz, eu também concordo, merecia ele hoje ser lembrado de uma maneira talvez muito, muito mais decente, né? Não, mas dependia do pastorio, né? Das pastorinhas, né? Eu torcia pelas mais bonitas. Às vezes eu torcia por aquelas que se apresentavam melhor, dançavam melhor, não é? Se tivesse uma pessoa ali que fosse, tivesse. Aí torcia, mas era uma torcida simples, né? Sem manifestação. Com certeza. É por isso que eu digo você. Às vezes a gente assiste. Outro dia eu assisti sem querer desmerecer, mas assisti um pastorio lá em Juazeiro. Assim, uma menina se apresentando, em Juazeiro, do Ceará. Aí, mas eu olhando assim, eu digo, meu Deus, que diferença eu na hora lá, né? Que diferença dos pastores de Arapiraca que eu assistia. Naquela época, tanto nos figurinos, né? Quanto nas músicas, quanto nas... Eles recitavam poesias, né? Bonito, o Zé de Sá, meu Deus do céu. O Zé de Sá fazia uma crônica, sinceramente. Eu não sei porque eu sei, realmente, eu sei, sou novo, né? Mas a crônica que o Zé de Sá fazia naquela época... Ele apresentou um programa aqui em Arapiraca um tempo, chamava-se Reminiscência do Passado, era o programa dele. Era alta hora da noite, começava, parece que se eu não estou enganado, meia-noite. Mas era uma coisa tão fantástica que ele fazia, que ele apresentava naquela Novo Nordeste, entendeu? Então aquilo ali tinha que ser muito mais valorizado, aquele trabalho dele, porque que ele fazia com muita dedicação. Eu acho que sim, né? Ele chegou a montar uma rádio aqui, rapaz. Não sei se vocês têm conhecimento. Ele montou uma rádio, foi o primeiro, parece, se não estou enganado, que ele montou uma rádio aqui em Arapiraca, que todo mundo escutava em casa, não é? Agora, um serviço de alto-falante, depois virou a rádio. Não, mas a música dele mais era música romântica, né? O estilo mais era música romântica que ele gostava, né? Por sinal, esse programa que ele apresentou na rádio, depois, por um bom tempo... Era Reminiscências do Passado, era sempre músicas, aquelas músicas românticas e mais antigas, né? Cantores, quer dizer o seguinte, os cantores das músicas que ele apresentava. Geralmente, quem eram os cantores? Nelson Gonçalves, né, que ele gostava, eu lembro que ele gostava. Era aquele Francisco Petrônio, que ele gostava também. Era o Ger Adriano também, ele passava, que ele gostava de música de estilo romântico, né? Roberto Carlos, tudo isso ele passava. Era uma variedade, sabe? Agora que ele tinha, certamente tinha as preferências, tinha mais a preferência pelas músicas românticas, né? Bem românticas, como se diz, né? Porque ele era romântico. Sim, os clubes de Arapiraca, eu participei de todos eles. Meu primeiro clube que eu participei foi o Clube dos Subicultores. Por sinal, sou sócio, né? Clube dos Subicultores. Depois, Clube do Professor. Ainda hoje participo, faço parte lá do conselho. E o Clube Fazenda, tinha o título também do Clube Fazenda. Tinha, né? Porque ainda tenho. De vez em quando ligam para mim aí, tanta ligação para eu ir para Recife, Caruaru, ou aquela outra... Parece que é Vitória e Santo Antônio. Três ligações que eu recebo, três ligações, aliás, mensagem no meu telefone, ou e-mail. Chamando, convidando para ir para lá, porque o meu título que era daqui, que era do clube daqui, eu não sei como foi que o Galdino mandou para lá, não sei como é isso, né? Porque o meu título era aqui. O Galdino acabou o clube, vendeu o clube, que eu até já perguntei isso a ele, porque ele tentou explicar, mas não explicou direito. Então, quer dizer, a ponto de eu entender, então o meu título foi parar lá, desses outros clubes que não tem nada a ver.
No clube dos subcultores, eu sempre frequentei há muitos anos, né? Participei de várias festas. Dentre elas, eu lembro assim, no momento, aquelas festas de carnaval, né? Os carnavais bonitos que faziam ali, festas também de Réveillon, né? Muito participei de algumas delas. E também participei algumas vezes de apresentação assim, de alguns cantores que se apresentaram ali. No momento, eu talvez não lembre assim, o nome de alguns, porque foram poucos também que eu participei, mas que eu cheguei a participar disso, a frequentar. A política era meio acirrada, porque não existia esse horror de partido, né, como existe hoje. Os partidos geralmente eram dois, né? Era parece, se não estou enganado, era PSD ou PSDB, um negócio assim, e o DN, uma época, né? Não estou bem lembrado também, que eu não me ligo muito em partido, realmente não me ligo. Aí, mas tinha, eram dois partidos, né? Então tinha as duas correntes, né? Quem não era de um era do outro, né? Por isso que ficava meio acirrado, porque cada um que quisesse reunir ou defender o seu partido, reunir o maior número de adeptos do seu partido, como hoje acontece com os inúmeros partidos. Só que a política era acirrada. Mas como eu também nunca fui, nem a minha família assim, nunca fomos de ser muito assim, presente na política, assim, de envolvido com política, eu não sei muito a respeito, né? Sei que sim, que Arapiraca viveu tempos meio quente, né, em termos de política. Que eu me lembre mesmo de como isso foi para esse que nós citamos antes, que foi esse da bomba. Foi que todo mundo... O comércio estava lotado de fora a fora. Era um comício com o candidato a governador Muniz Falcão, muito bem. E o comércio ficou lotado, porque ele era muito bem, estava muito bem cotado. Então... Quando foi a determinado começar colocar um caminhão para fazer o palanque, como hoje ainda se faz, e os políticos ficaram em cima do palanque, discursando, etc. E quando foi a determinada hora, não lembro bem a hora, mas devia ser de 9 para 10 horas da noite, por aí, nesse intervalo, então surgiu um estampido muito forte, mas muito forte mesmo, que desnorteou as pessoas. Gente desmaiava, gente pisunhava outro, gente perdia filho, perdia calçado, deixava lá a banana no meio do povo, correndo para todos os lados, sem saber para que lado corria, porque às vezes você pensava que estava indo para um lugar, para um lado estava indo para outro, se deparando uns com os outros, se chocando, se batendo, gritando, chorando, só se via gente chorando, gritando, porque o povo ficou sem entender o que estava acontecendo. Porque surgiu de repente aquela bomba entre o povo, caiu e explodiu com muito, um poder explosivo muito grande, e então assustou a todo mundo. Uns corriam com medo de ser atingido por alguma coisa, outros corriam com medo para sair de perto, outros corriam procurando, outros procuravam seus amigos ou parentes que estavam perto, filha, etc. E assim foi um verdadeiro horror. A verdade é que foi um verdadeiro horror, que não sei como foi que não aconteceu coisa mais séria, mais grave, né? De chegar a morrer gente, porque o desespero foi muito grande, muito grande. E eu, infelizmente, estava lá próximo quando aconteceu. Não estava próximo mesmo, muito próximo, mas estava mais ou menos numa situação que deu para presenciar muita coisa. Aí foi que eu digo, não vou mais não. Eu acho que desse foi o último. Muito bem, eu acho que aquilo ali é uma coisa que vale a pena e que deve continuar, deve permanecer aquilo ali, porque aquilo é cultura e, ao mesmo tempo, também é uma atração das pessoas. Muita gente ali que vem de sítio, né? E da cidade também. Eu tenho visto lá, às vezes eu passo, dou uma parada lá, fico olhando e acho interessante. São músicas regionais, né? Músicas assim, populares, né, que eles cantam ali, artistas populares que se apresentam ali. Então eu acho muito decente aquilo ali, para quem gosta de
a gente dançar o forró, de ouvir, etc. Eu acho bom, vale a pena. Conheci o Zé do Rojão, por sinal. Por isso que eu digo, é difícil uma citação não ter alguém que já estudou comigo. O Zé do Rojão foi locutor da Novo Nordeste, né? Um dos primeiros locutores da Novo Nordeste. Por sinal, uma pessoa muito decente, cidadão muito decente, né? E um verdadeiro poeta, né? Que ele recitava poesia de uma maneira muito, mas muito mesmo agradável, né? Todo mundo gostava das poesias que ele recitava, da maneira como ele apresentava, todo mundo gostava. Eu mesmo gostava bastante. E também teve um filho dele, filho do Zé do Rojão, os filhos dele estudaram comigo também, teve alguns que estudaram comigo. O João do Pife conheço só assim, de algumas apresentações que ele fez, que ele se apresentou de alguma maneira, e eu assisti, não sei se... É, algumas vezes assisti, João do Pife, realmente. Grande artista também. A religião, a minha é católica, sempre foi esta, que desde o começo justamente tradição de família, né? Minha família, minha mãe era católica, né? E nos criou nessa mesma religião e a gente continua assim. A igreja do passado era a igreja Bom Conselho lá, a de baixo, né? Paróquia Bom Conselho, né? A de baixo, é do Santíssimo a de baixo, né? Aquela do comércio, era o comércio, né? Era aquela que a gente ia sempre. Eu ia com a minha mãe, fui muitas vezes, né? Meus irmãos, minha mãe. E hoje eu sempre frequento essa aqui. Apesar de fazer dias que eu não vou, mas que a gente frequenta essa aqui. Deus é tudo. Sem Ele, nada, nada tem sentido. Sem Deus, nada tem sentido. Você vê Deus em quê? Você enxerga Deus, por exemplo, em qualquer pessoa que seja um benfeitor, que seja uma pessoa que sirva, que faça, viva para fazer o bem, né? Que viva para servir quando pode. Se não puder servir, não faça nada errado. Então, Deus eu vejo numa flor, né? Numa árvore que cresce, né? Tudo aquilo ali é a mão de Deus que está ali, está gerando aquilo ali, né? A maior estupidez que eu acho... Respeito, sim, mas acho a maior estupidez é uma pessoa, um ser humano, dizer que não existe Deus, não conhece Deus, não respeita Deus, não sei aquilo, porque ele está ignorando a si próprio, na minha avaliação. Se ele ignora Deus, ele está ignorando a si próprio. Então, ele não tem nenhum sentido, porque nós somos realmente, conforme diz a Bíblia e a religião, nós somos a semelhança, Deus nos fez a semelhança dele, né? Primeira esposa é Iracélia, é o nome dela. Iracélia. E a segunda é Marinalva. Marinalva eu conheci quando eu era diretor da escola Padre Jefferson. Eu conheci... Marinalva era aluna lá. E eu era o diretor. Aí, então a gente começou é claro que a princípio como aluno, como aluna, né? E depois... Ela começou a dar umas olhadas para mim e eu sei que o resultado foi que a gente começou a conversar, etc., e terminou nisso, né? Aí, em 99, a gente se aproximou, eu com ela, e terminou 25, né, já, né? É, estamos em 2024, aliás, é. São quatro filhos. Sayonara Régia, a mais velha, a primeira. A Crucio Radisson, segundo. Radi Fabiano e Magdala Suzy. Geralmente, era eu que escolhia. O nome dos meus filhos era eu que escolhia, era, sim. Achava bonito, era mais isso, né? Eu não ia muito em cima de significado, era mais... Achava bonito aquele nome aí, pensava assim, botava. Hospital, casa de saúde, é. Os primeiros foi... numa casa de saúde do Pedro Nivaldo Lira, que era um médico de Feira Grande, muito famoso aqui na época. E primeiro e segundo. Então, quando você vai pela Rio Branco, pela Domingos Correia e chega na Avenida Rio Branco, né? Aí tinha uma casa bem na esquina, esquerda, né? Que esta casa era... de um parente do Dr. Pedro Nivaldo,
que ele chegou em Arapiraca, ele formou-se em Salvador, aí veio para Arapiraca, né? Um médico muito bom, Pedro Nivaldo Lira. Aí ele montou uma casa de saúde ali naquela esquina, que era de um parente dele, não sei se de pai, de mãe ou de tio, né? Eu sei que ali era uma casa, na esquina exatamente, que, na última casa ali, da esquina da Rio Branco, da Domingos Corrêa com a Rio Branco, à esquerda, aquela ali era uma casa, que hoje é uma loja, né? Hoje não, há muito tempo parece que é uma loja, que vende negócio de bolsa, de mala, não sei, que, mais ou menos isso. Mas era ali uma clínica, uma casa de saúde ali, que ele montou e funcionou por muito tempo, e os meus primeiros filhos nasceram ali. E os outros na casa de saúde Nossa Senhora de Fátima. Todos vivos, graças a Deus. Gosto. Eu tenho 4 netos, né? E os meus filhos, tenho os 4 filhos, conforme eu falei. E sempre gosto, sempre que possível, eu gosto de dar uma orientação. Eu sou um tanto quanto assim, realmente, que gosto de tentar ajudar. Quando eu, mesmo que às vezes a pessoa não entenda, mas eu tento ajudar toda a minha família. Quando eu vejo uma pessoa, um parente meu qualquer, fazendo uma coisa, por exemplo, querendo seguir por um caminho que eu considero errado, que não está o certo, que não é o melhor para ele, eu sempre gosto de conversar, né? Gosto de conversar. Graças a Deus tenho meus sobrinhos, até meus sobrinhos, meus filhos. Meus filhos, geralmente, eles sempre consultam a mim alguma coisa quando vão fazer. Sempre consultam, sempre perguntam, sempre querem ouvir a minha opinião. Embora que muitas vezes pode até não seguir, mas que eles sempre gostam de conversar comigo. Sempre perguntam, cobra ou pedem a minha opinião, nos casos. E por isso eu me sinto gratificado até por isso, né? E eu poder dar um conselho para o bem, meus filhos, meus sobrinhos, meus netos. Eu sempre faço isso com toda a minha boa vontade. A saúde, eu não posso dizer que a saúde esteja 100%, é claro que não, mas eu até que tenho dito brincando, quando estou com meus parentes, até mais novos, é claro, eu estou dizendo brincando que quando eles chegarem a mim, eles peçam a Deus para quando chegarem na minha idade, poder fazer o que eu faço. Porque apesar de hoje eu ter já a idade avançada, mas que eu também, ainda continuo sendo, graças a Deus, senhor de mim. Não dependo de alguém para andar me segurando, me levando no médico, ou fazendo isso e aquilo, ou dirigindo para mim, eu mesmo dirijo o meu carro, eu viajo com o meu carro, eu vou para Maceió quando eu quero, eu tenho uma casinha lá em Maceió, lá do francês, quando eu quero eu vou lá, tenho meu terrenozinho também, eu vou, e administro tudo que eu tenho, o pouco que eu tenho, mas eu administro sem depender de ninguém. E quanto a isso, eu me sinto muito agradecido a Deus por isso, né? De até agora, né? Estar gozando desse privilégio. Família, para mim, é a célula mãe de toda a sociedade. Toda a sociedade tem que nascer de algum lugar, de algum canto, de algum lugar. E nasce, na minha avaliação, a sociedade que move o mundo, como se diz, né? Porque o mundo é movido pela sociedade, mas a sociedade é movida por uma célula. E essa célula chama-se família. Para mim, a família é onde reúne tudo quanto é de bom e pode também se tornar ruim, se não procurar se entender. Para mim, a maior coisa que existe numa família, a melhor coisa, é a união. União entre irmãos, entre pai e filhos, entre primo, entre avô, avó, seja lá o que for. O meu negócio é união. Eu sempre prego a união. União da família. Por quê? Porque uma família unida é uma família forte, né? Você, por exemplo, qualquer pessoa. Rapaz, você quem é? Eu sou irmão de fulano de tal, né? Quem é fulano de tal? É uma pessoa decente? É, então eu também já passo a ser decente. Mas se a família, por exemplo, disser, rapaz, quem é o teu irmão? Não, é aquele que eu mais não quero nem saber. É mesmo que não sei meu, por exemplo, né? Aí você faz o quê? A pessoa que está ouvindo aqui diz, ah, já sei que isso aí é uma família desorganizada, né? É uma família atrapalhada, é uma família de bagunceiro.
Mas se você elogia o seu irmão, você diz, ah, meu irmão é fulano de tal, pessoa assim, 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 distinta, eu gosto muito dele, considero é meu irmão. E eu, aí você, seu irmão já passa a ter um conceito diferente e você também. Então a família, repetindo mais uma vez, a família é a mãe, é a célula de toda a sociedade. A vida me ensinou coisas assim, coisas relacionadas com isso que acabou de dizer, que é o seguinte, é, cada vez que você faz o bem, cada vez que você faz o bem, seja lá quem for, um animal, você fazer o bem ao animal, você vê um animal, por exemplo, machucado numa beira de rua, e tal, ou no meio de uma rua, no caso, você pegar aquele animal, puxar, tirar ele dali, para não vir um carro e passar por cima, você vê um animal que você vê que ele está com fome, por exemplo, você podendo, ou com sede, você dá um pouco de água, você dá uma comida, isso aí, a vida me passa essa experiência. A vida só tem sentido se você viver para servir. Eu li um livro na minha infância que dizia assim, o autor é Donivaldo Monte, muito bom. E o título do livro chama-se Formação do Caráter. Então, na minha adolescência, né, eu lia muito. Hoje estou preguiçoso, mas eu gostava muito de ler. Então, esse livro, num dos seus capítulos, ele diz assim, que o prazer de fazer o bem deve ser maior do que o de recebê-lo. Você deve sentir muito mais prazeroso em servir do que em ser servido. Então, é isso, a vida, para mim, me ensina essas coisas, né? A vida me ensina também o que disse o Tancredo Neves também, me ensinou isso também a vida. Tancredo Neves disse assim, guardei isso e não esqueço. A arte de ser feliz é fazer do seu dever um prazer. Pronto. É você, o que você está fazendo, você sentir prazer em fazer aquilo ali. Então a vida me ensinou essas coisas. A vida me ensina que você tem que fazer o que é que você tem que fazer da vida? Viver com aquela vontade de ser sempre alguma coisa, render alguma coisa, fazer alguma coisa, não se acomodar. Viver sempre achando que tem uma missão aqui na Terra. Senão, você perde o sentido. Você não pode, eu acho que a pessoa não pode, por exemplo, achar que viver muitos anos, né? O fulano tal viveu 100 anos, 200 anos, ou 5 anos. Achar que viver muito quer dizer, significa viver muito, ou existir muito tempo, né? É viver, não é. Existir muito tempo não é viver, é passar pela vida, né? Viver é você produzir, render, fazer alguma coisa. Alguma coisa, é claro, de bom, né? Isso é que é render. Mas você só, porque existiu muito tempo. Tem outro texto do livro que dizia assim, viver não é existir. Se viver fosse existir, então as pedras viviam. As pedras não vivem, porque elas não fazem nada. Se você botar uma pedra aqui, ela fica aqui, né? Não, viver não é como uma pedra. Viver é você fazer alguma coisa. Sair daqui, vai para aqui, planta um pé de árvore, né? Corta outro se for necessário, né? Se estiver atrapalhando, mas constrói alguma coisa, né? Está produzindo, cria um animal, ajuda o seu filho se puder, ajuda o vizinho, Você sendo uma dificuldade, está em dificuldade, você podendo, você vai lá e dá a sua ajuda, sem cobrar nada, né? Porque viver é isso, o sentido da vida é isso, na minha avaliação. Foi o deputado Nezinho que veio aqui com o professor Sandro. Explicaram, ele explicou, disse que ia vir aqui uma equipe, que ia fazer uma gravação. Não, foi aluno, com certeza. Foi aluno, aí ele viu e... ele veio aqui, sim. Disse, não, vamos fazer. Porque sentou aí, conversou bastante, né? Achei muito bom. Estou muito lisonjeado. Agradecido a vocês, pela essa equipe, a todo mundo que está empenhado nessa missão, que eu acho muito, muito delicada, muito decente e muito valiosa, porque falar sobre a nossa existência, a nossa trajetória e a trajetória do seu lugar, da sua cidade, eu acho que são coisas que têm um peso muito grande na vida de cada pessoa, né?
Além disso aí ser visto depois por outras pessoas que vão também tecer alguns comentários, vão achar bem, isso, lembrar de mim, no caso, ah, o professor Acruz, se aquilo, essas coisas, isso conforta, né? Então, por isso que eu fico muito lisonjeado, muito agradecido a vocês e acho que esse trabalho deve ser, como o Zé de Sá, deve ser muito bem valorizado. Vocês devem ser muito bem valorizados por isso aí e gratificados por isso, né? A história de um povo, eu acho que é realmente aquilo que identifica, é a identidade, a história do povo, é a identidade de um povo. Os americanos dizem que nós somos, de alguma maneira, dizem que o brasileiro, eu já ouvi falar disso, é um povo sem memória. Infelizmente, eu já ouvi alguém dizer isso. Por que ele diz assim? Porque o brasileiro não valoriza muitos, né? Claro, isso aí é uma coisa que não se pode generalizar, mas muitos não valoriza o seu passado, né? A sua história, a história da sua, o seu lugar, isso e aquilo. Aí o americano disse que o brasileiro é sem memória. Porque o americano, segundo eles se acham e dizem, assim se propagam, eles dão mais valor, muito mais valor a um documento, um retrato, um quadro, uma coisa qualquer, de 100 anos atrás, do que mesmo de hoje. Porque aquele de 100 anos atrás tem história. E nós brasileiros, nós eu digo que eu me coloco também no meio, muitas vezes não sabe dar esse valor. Vê um retrato lá todo amarrotado, todo não sei o quê, diz, homem, para que isso aí na parede? Joga isso, bota numa gaveta para lá e lá vai. Já pessoas mais cultas, né, e mais civilizadas, como os americanos se sentem, né, que eles são, eles se sentem assim, né? Não, eles pegam aquele retrato e eles mandam restaurar, né? Aquilo ali é a história de quem, essa história? Ah, isso aqui foi a história de um sapo que meu avô criava, que não sei quem, entendeu? Mas eles dão valor. E o que nós também temos que fazer é valorizar história. História é vida. História é, eu acho que é uma cultura que tem que ser levada à frente. Que se você apaga isso aqui, morreu, acabou-se, né? Quem diz que nós somos, quem nós somos hoje, queira ou não queira, quem diz o que nós somos hoje, nós hoje somos o que nossos pais foram, nós estamos representando, nós estamos dando continuidade, né? E o que nossos avós, bisavós, tetravós foram, nós estamos dando continuidade. Se for olhar na nossa árvore genealógica, como você bem sabe, é claro que você sabe, se for olhar, você vai ver que nós temos alguma coisinha, um fio de cabelo, não é? É um sinalzinho no corpo, uma manchinha, uma coisa qualquer, é a cor do olho, a cor de um antepassado seu de muitos e muitos anos, vai ter que ter, porque o DNA tem que aparecer. Então, nós somos a continuidade. E se você apagar isso aqui, não é? Lá atrás, apagou, jogou fora, coisa e tal, você quebrou aquela corda, aquela galha daquela árvore, pô, caiu, aquela não, não é isso? Então, por isso que eu acho que a história é muito importante, você guardar. Eu tenho fotos que hoje, quando eu olho, eu fico olhando assim, digo, eita, poxa, repara, olha como era a minha cunhada, olha como era a minha mãe, olha como era a minha esposa, entendeu? Aí, o que é que eu faço? Por que é que eu tenho? Porque aquilo aí me lembra bons momentos, né? Já pensou? Momento, por exemplo, você estava com a sua esposa numa praia, aí você vê, daquele tempo, 20 anos atrás, ou 10 anos, ou 5, o que for, né? Você está com o seu compadre, com o seu primo, com o seu tio, entendeu? Isso aí é história. Isso é que nos mantém confortados, né? O nosso espírito, né? Porque a história não alimenta, não é só a nossa mente, sim, mas alimenta também o nosso espírito, não é isso? Eu acho que sim. Para quem não conhece Arapiraca, cidade é, de certo modo, nova, né? Em relação a outras cidades, né? Cidade nova. Porque, como nós sabemos, Arapiraca foi filha de cidades vizinhas,
como Limoeiro de Anadia, e como Junqueiro, e como até Feira Grande, né? Que são mais velhas de que Arapiraca, segundo me consta, né? Traipu, São Brás, tudo isso são cidades mais velhas que Arapiraca. Então, por isso que eu digo que Arapiraca, no, na minha avaliação, é uma cidade relativamente nova, mas é uma cidade muito próspera, muito acolhedora, com certeza, que é muito acolhedora, porque aqui em Arapiraca tem muitas famílias, muita gente, muitas famílias vindas do mundo inteiro, podemos dizer assim, do mundo inteiro. Arapiraca agrega, converge para aqui muita gente. E se a pessoa vem de outro lugar para aqui e aqui fica, é porque certamente aqui é bom, né? Se não, a pessoa voltaria, sairia, né? É como outro dia eu vi uma pessoa comentando, e eu concordo com aquela pessoa. Como é que se vive num lugar 20, 30 anos e vamos dizer, e vai falar mal daquele lugar, dizer que é ruim? Não, aqui é bom, porque se fosse ruim, você já tinha ido embora, não é? Então, Arapiraca é uma cidade muito acolhedora, uma cidade muito amiga, muito acolhedora, muito trabalhadora, não é? Muito decente, e eu amo Arapiraca. Amo Arapiraca, onde foi onde eu criei a minha família, com certeza vivi e criei a minha família, então, e hoje vivo, graças a Deus, então só tenho a elogiar. A Arapiraca, para mim, é uma grande cidade. Né? Devo finalizar agradecendo, primeiramente, a Deus por essa oportunidade tão brilhante que estão me proporcionando, vocês estão me proporcionando. E agradecer a Deus, é claro, né? E agradecer também a minha família, né? Porque, como já disse, a família é a célula, né? Exato, agradecer a minha esposa, agradecer aos meus filhos, agradecer a todos, finalmente, todos meus parentes, de modo geral, a vocês, mais uma vez. E dizer que gostei bastante. Não sei se cumpri mais ou menos a minha tarefa, mas procurei fazer o que pude, talvez não tenha sido feito o que devo, mas fiz o que pude e estou me colocando à disposição para qualquer outra coisa que, dentro das minhas possibilidades, estou me colocando à disposição. E me senti, mais uma vez digo, muito agradecido, muito gratificado por vocês terem me enxergado, né? Me descoberto, entendeu? Estou muito gratificado. Estou muito grato a todo mundo, viu? Que me enxergou e me selecionou para esta tarefa. Um abraço.